Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Graças a Deus, comigo está tudo bem. Hoje estou aqui para trazer para vocês uma reflexão sobre o que se leva dessa vida. Então, estou aqui diante desse patrimônio, diante dessa mansão. Sabe que lugar é este? Então, é a mansão da nossa rainha Hebe Camargo. É aqui nessa mansão que Hebe Camargo viveu dias maravilhosos, né? Anos maravilhosos, juntamente com a sua família, juntamente com famosos, onde ela dava festas maravilhosas. Então, gente, essa mansão é muito linda, mas só que depois da morte da rainha, essa mansão foi colocada à venda por praticamente quase 9 milhões de reais. E hoje esta mansão está na justiça. Então tem uma briga na justiça por essa mansão. E essa mansão está com dívidas na justiça. E a justiça determina que essa mansão pode ser vendida até por 2 milhões de reais. Preço de um apartamento pequeno na Grande São Paulo. Então, se você tem 2 milhões, quer viver numa mansão, então, corre lá. De repente, você consegue ser o dono dessa fortuna aí, com apenas 2 milhões de reais. Então, é aqui que a nossa rainha, né, Hebe Camargo, recebia, né, os seus amigos famosos, onde ela passou grande parte da sua vida, né, ali com o seu glamour, com a sua riqueza, suas joias. E na verdade hoje eu pergunto para você: o que se leva dessa vida? Nada. O que se leva é o que você aproveita. Na verdade, a Hebe aproveitou bastante, desfrutou bastante, né, na sua vida, de tudo que ela podia aproveitar, porque na verdade aquilo que ela deixou, nada tem valor. Então, pessoal, agradeça a Deus por aquilo que você tem, por aquilo que você conseguiu. Porque olha, será que vale a pena você deixar patrimônios para ser jogado fora dessa forma? Então faça a sua reflexão, começa hoje mesmo a pensar na sua vida, o que que você pode levar de melhor quando você for. Então, se você gostou do vídeo, deixa o seu like, deixa o seu joinha, compartilha com as pessoas que estão aí preocupadas em adquirir bens e mais bens, patrimônios, tá? Chega num ponto que aquilo que você ganha ou ganhou não dá para pagar as despesas que o patrimônio requer. Então, pessoal, deixa o seu like, deixa o seu joinha, inscreva-se no canal. E espero que você reflita bem, pense bem e tenha um bom dia. Até!